Salve, salve galera do canal Fonte da Sinuca, semifinal do torneio do Pinheiro. O Faixa acabou me tirando nas quartas de final, né? Tá fazendo uma semifinal agora com o Azevir. Faixa versus Azevir. Jogo de bola 8. Regra suja. Sinuca de 50 centímetros. Rapaz, que pizza é essa? Pensa no bagulho, louco. Só em Timbox você vê isso. Logo, logo, vai dar uma borrachada no chão, é isso. Não dá pra ir no lado, não dá não. E lá vai o Faixa, né? Faixa cresceu com o Azevir aí, conhece bastante o jogo do Azevir. Um conhece o jogo do outro. Ele não abusa tanto das graxas, só abusa quando é necessário. É um jogador aqui considerado em Blumenau como primeira força. E tá aí, ó, provando que tá chegando nas cabeças. Que bola linda! Quase deixou com 7 bolas. Pergunta pro. Achei quase deixando as vir com 7 bolas. Vamos ver aí agora. Vai sair. Ô, paçoca, foi pra tabela e agora pode acontecer tudo. Como já foi visto várias vezes aí no canal, Azevir trancando partida extraordinária. Então, numa mesa aí que é aberta, essa mesa é aberta, é possível de tudo aí. E o cara tem um jogo muito afiado. É muito difícil de ganhar dele. Sexta-feira, ontem, né? Ontem, né? Hoje é domingo. Sexta-feira teve lá no Salão Stephen Snooker, ele ficou campeão do torneio. Tirou uma vida minha, tive a oportunidade, tava ganhando de 1-0 na segunda partida. Ele conseguiu aí me dobrar. Fez duas cagadas lá no jogo e acabou ganhando. Agora aí, ó, tá aí no jogo, não tá jogando certinho, não fez nenhuma cagada até agora e provavelmente vai jogar pra trancar a parada. E você que tá passando, já chega deixando aquele like maroto. Se não é inscrito, se inscreve e liga a sineta para receber todos os vídeos aí. E tá aí o homem. Vai pegar o 7, depois o 5. E provavelmente depois o 3. E por final o Ice. Vamos ver aí. É isso mesmo. E acabou pipocando a bichinha na boca aí. Vamos ver o que o Faixa vai fazer. Vai arrancar 7 da tabela. Pela tabela. Pagar as duas bolas. Pagar uma, né? Ele usou a tabela. E a pipoca fica aí pra estourar. Não tem jeito. E pelo que eu conheço o Azevir, ele sempre prepara a branca agora, nesse momento, ó, na terceira bola. É nesse momento que você precisa deixar a branca no ponto certo para você pegar a penúltima bola de um jeito que fica o mais natural possível para a última. Para daí ficar legal para abrir a 8. Nossa, aí a bola aí tremeu aí que nem bola na caçapa de basquete, rapaz. E o Faixa aí não vai ter perdão, vai dar um jeito de arrancar essas bolinhas aí da boca. Não tem
tem jeito. Esse jogo aqui, infelizmente, vai acabar 8-8. A Zevir vai rolar 5 na boca. O Faixa não vai rolar o 8 na boca. Vai errar mais uma vez na bola. Aqui no fundo, para não entregar o 7, a Zevir vai rolar o 7 na boca. E vão ficar os dois pela 8. Isso aqui é um xadrez já de cartas marcadas. Tá? Vocês podem ter certeza. Não tem chuchu, minha nega. O cara acha que os caras não escutam, velho. Se de um cara comentou assim: ô, oh, vai lavar essa louça. Mas que diabo, louça, cara. Daí eu fui olhar o vídeo, né? Meu vídeo. Daí tem uma hora que eu pego e viro assim, aparece a louça no fundo. A pia. Os caras, que tá olhando minha louça, velho? Felipe, porque eu sou mesmo, tem muita levou lá no barco comprado, velho. Ela não tem. Tudo na mão puro. Chucro, velho. E rapaziada, vou lhes dizer que aqui rolou, aqui morreu. Aqui já as bolinhas. Se jogar com jeitinho. Lá vai, vamos ver agora. Pipocou, mas defendeu aí muito bem a bola. Defendeu aí muito bem mesmo. Faixa agora vai usar a tabela. Jogada muito perigosa, perigo de matar branco aí. Eu particularmente não arriscaria, eu erraria aqui embaixo, deixaria o Azevedo jogando no aperto, mas ele optou aí por jogar na sinuca e entregou a paçoca. Pelo meu ver, entregou a paçoca. Zevir acaba errando a bola aí, não sei se passava. E lá vai a faixa aí para mais um sinuquinha marotinho atrás da 8, lá bonitinha. E deu um sinuca. Corre o risco aí de dar branca agora no jogo, se relar pro lado de fora da 5. E nossa senhora. É, mas agora acho que foi a pipoca pro estouro. É isso aí, rapaziada. Faixa na final. Faixa aí, forte, muito forte no jogo. Então, pessoal, aí, ó, quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal e liga o sininho aí pra receber os jogos da final. Vai ter mais uma final aqui logo, logo, hein? De Tatuzinho. Tatuzinho quem? Tatuzinho e Marquinho.